Oi, galerinha do YouTube, beleza? Aqui que tá falando é o Eduardo e vamos para mais um vídeo do Gatinho. Primeiro vídeo no YouTube. Core. E vou montar não sei o que. Ai, levei dano. Ai. Eu vou conseguir. Não fui. Porque eu não sou noob. Cinco coca. Oi. Tô procurando um coelho. Um coelho, dois coelhos, cinco coelhos, um coelho. Ah, um celeiro? Essa menina é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz. Vocês estão vendo que ela tá gordinha, então ela tá grávida. Olha os chefões. Vamos ver se ela consegue matar alguém. Opa, não. Propaganda, tá? Então, galerinha, mamãe, vem aqui.
inscrever, tá, galerinha? Tchau. Então, galerinha, eu vou acabando por aqui. Minha mãe não me deixou terminar. E ele ali, ele correndo, meu primeiro fio. Não. 15º. É mesmo. Então, galerinha, o vídeo vai ficando por aqui com essas foforinhas ali, ó. E o vídeo vai ficando por aqui. Até o vídeo que vem. Ai, deixa um like. Se inscreva-se. E deixem no comentário o que vocês querem. Tchau. E deixa uns negócios que jogos que vocês querem, tá?